Antes de Flock Nu ou Flock, vamos acompanhar ele nesse momento. Lembrando, inscreva-se no canal, torne-se membro. Tamo junto, eu conto com você. Muito obrigado aí pela sua atenção com o canal. Link do Telegram aí na descrição, beleza? É isso, o Flock, no dia de hoje, vamos acompanhar ele aqui agora. Ele cheio de autoridade moral, até porque todo mundo tá falando do Flock. O Flock virou um token grande, né? Antes o Flock não era isso tudo, né? Você observa o Flock aqui, quebrando tudo, basicamente. Sim, ele está quebrando tudo. Está aí com 1,4 bilhões de valor de mercado. E o volume é 1,3 aí, bilhões, totalmente proporcional. É só ele fazer o macetinho dele de queimar. Fez isso, queimou e foi lá em cima, saiu quebrando tudo. Aí a galera até fala, não, é porque manipulou scan e tal. Não, o volume está bem distribuído entre as plataformas de negociação, tá? O Flock disse o seguinte, aqui no comentário dele, né, sobre as atividades realizadas. Bom, 12 milhões de dólares em Flock queimados aí na última semana. É isso daí que fez o Flock ganhar destaque, tá? Ali a quantidade de tokens é um total de 7,3 bilhões, né, de token Flock, avaliado em mais de 1 milhão de dólares, né? Você pode perceber isso em porcentagem equivalente a 2% do supply, né? Flock foi lá e queimou, tá? E ele começa a comparar com outras pessoas. Antigamente ele era comparado com Baby Doge, por exemplo, mas agora o patamar é outro. Então ele mesmo diz, tornando o Flock aí bastante usado, né? É uma demanda, tem aumentado, assim como tem aumentado com Doge, Shiba, Pepe, e aqui ele inclui a nova memecoin que está quebrando tudo, o AIF. Ele só não incluiu o Bonk aqui no meio dessa brincadeira. Bom, essas queimas baseadas em utilidade remove automaticamente token Flock. Então aqui ele deu uma engajada nas queimas que ele realizou, o principal objetivo. Lembrando que aqui no canal a gente falou, gente, Flock aqui está articulando, Flock vai explodir a qualquer momento. Aqui, ó, o Flock pode explodir a qualquer momento. 2 dias atrás, quando você olha a explosão realizada pelo Flock, basicamente aqui, né, por aqui, isso daqui foi no dia 1, né? Foi antes ainda foi depois do meu vídeo, né? Meu vídeo, Flock tava brigando por aqui, ó, pouquinho por aqui. Deixa eu puxar aqui de 7 dias para ficar interessante. Foi quando explodiu, o Flock estava lateralizado aqui no dia 1. Eu postei o vídeo que explodia a qualquer momento. Logo ali pelo dia 2 já estava lá em cima, ninguém entendeu nada. Dia 3 o negócio já está lá em cima, já está com bilhões de valor de mercado, né? E é isso. Uma simples articulada com bastante inteligência, né, da equipe, fez o Flock realizar esse feito. Agora o valor de mercado já está quase triplicando o valor que tinha, né? Ou seja, tinha aqueles 500 milhões de dólares, de repente passou a ter 1 bilhão, e agora já está indo para 1 bilhão e 500 milhões de dólares, aí triplicando o valor de mercado. A galera que deve estar feliz da vida com o resultado no bolso,